Eita, rio, rio. Eita, rio. Olha a casa caiu, gente, aqui, ó. Aqui na ponte, olha aí, ó. Meu Deus. Ô, Jesus do céu. Filha caindo, pai do céu, olha aí, ó. Olha aí, água brava. Brava. Eita, Senhor, pai do céu. Medo de cair mesmo na mesma hora. Meu Deus, quantas pessoas desabrigadas. Olha que cara não tá pegando. Essa internet lá desligou tudo. Ixi, tá aquela casa de baixo, olha pra ali. Tá até medo de ir pra ali, ó. Aí. Aí. Vixe, é boia. Cuidado, pô. Pai da Maria, acabou de romper. Tem um muro em cima da ponte, de um lado e do outro. Acabou de romper o muro. A água agora passa por cima da ponte. Benção Deus, benção Deus. Tá vendo o cabo ali, ó. Olha o Rafael vindo lá dentro, ó. Lá na casa dele lá, ó. Com certeza, né? Olha como tá a água. Tava na cintura dele, agora que tá subindo mais para as pernas. Agora que aqui já tá mais alto, aí ele veio pra cá. Já tá na cintura dele. Já caminho. É a água, velho.